Olá, sou a professora Cleane e vou lecionar a disciplina de História para o quinto ano do Colégio Emaús. Pessoal, esta aula eu vou fazer a correção das atividades que eu deixei na aula anterior. Página 183 a 185, inicialmente, tá? Em que regiões a pecuária se desenvolveu com mais destaque no século XVII? Só lembrando, gente, que esse exercício é em relação à ocupação e ao povoamento do território brasileiro. Na última aula, nós estudamos sobre as bandeiras, nós estudamos sobre o ciclo do ouro, né? E estudamos como se deu este povoamento, como foi a formação dos arraiais, a formação de vilas e a diferença entre um e outro. Em que regiões a pecuária se desenvolveu com mais destaque no século XVII? Ela se desenvolveu, né, gente, na região Nordeste e na região Sul. Na região Nordeste, ela foi extremamente importante para povoar o sertão nordestino. Os vaqueiros, né, eles partiam da Bahia e de Pernambuco, e iam seguindo o curso do Rio São Francisco. E à medida que eles iam fazendo esse processo, eles iam povoando essas regiões, iam constituindo povoados, criando povoados. Na região Sul do Brasil, a pecuária ela foi extremamente importante também para o desenvolvimento da região. A região sul, inclusive, era a região propícia à criação de gado. Atualmente, a região sul é uma das grandes produtoras de gado, tá bom, gente? Se destaca, né, na criação bovina. Qual atividade econômica impulsionou a exploração da região amazônica? Cite alguns produtos originários da floresta que foram comercializados na Europa durante o período colonial. Atividade era as, foram as drogas do sertão, né, gente? Que atraiu algumas pessoas e que eram extremamente caras na Europa. São as especiarias encontradas aqui no Brasil. Essas drogas do sertão, porque são encontradas no sertão, são especiarias mais difíceis, eram na época, né, mais difíceis de serem encontradas, né? São produtos como guaraná, anil, salsa, urucum, pau-cravo, gergelim, cacau, baunilha e castanha do Pará. A descoberta de ouro provocou que mudanças nas regiões mineradoras? Lembrando que a primeira região mineradora foi Minas Gerais, né? E posteriormente Mato Grosso, Goiás e outros estados. Quando descobriu-se ouro aqui na região de Minas Gerais, gente, essa região atraiu muitas pessoas, né? Atraiu um grande número de imigrantes. O local ele não suportava tantas pessoas, não tinham condições apropriadas para receber tantas pessoas. Essas pessoas elas vieram com a ideia que iriam se tornar ricas, que iriam enriquecer, com a extração do ouro. Essas regiões receberam repentinamente milhares de pessoas que sonhavam com um enriquecimento fácil. Existem relações de semelhança e ou diferença com o povoamento da região de Serra Pelada na década de 1980? Justifique. Lembra que nós, inclusive, já falamos sobre a Serra Pelada, pessoal? Que é a maior região minerária aberta do mundo. Pois bem, tem muitas semelhanças, né? As pessoas foram para a Serra Pelada na esperança de ter um enriquecimento a partir da extração de minérios, né? Assim como aconteceu no século XVIII aqui em Minas Gerais. As pessoas vieram para as regiões minerárias com a esperança, com aquela ideia que iriam se enriquecer. Existem muitas semelhanças. O sonho de enriquecimento rápido em Serra Pelada também atraiu milhares de pessoas em um curto espaço de tempo. Na década de 1980, aproximadamente 100 mil pessoas viviam em uma região sem estrutura para comportar tanta gente. Isso tem bastante semelhança com o que aconteceu com a ocupação da região mineradora no século XVIII, sobretudo em Minas Gerais, tá? Que era a principal região minerária da época. Lembra que algumas cidades elas surgiram em função deste povoamento nas áreas minerárias, tá? Número 5. Segundo o texto, que fator foi determinante para o grande êxodo rural no século XX no Brasil? Vamos lembrar, êxodo rural, o que que é? É a saída do campo para a cidade.
Quando, gente, a mineração se torna o principal centro econômico do Brasil colônia, vai haver a transferência da capital do Brasil, de Salvador, para o Rio de Janeiro. Então, a capital ela vai ficar, em definitivo, no Rio de Janeiro até 1960, até a década de 1960. Quando as minas de ouro entram em declínio, a produção ela diminui, né? Outra atividade econômica vai assumir papel mais importante, que é a produção do café. No século XIX, quando a produção de café vai entrar em declínio por diversos fatores, dentre eles uma crise econômica mundial, a industrialização vai assumir papel importante no desenvolvimento econômico do Brasil. O processo industrial vai tornar as cidades mais atrativas, com mais oportunidade de emprego. Vai tornar as cidades mais atrativas pelas melhores condições de vida, que acredita-se que nas cidades existia. Então, muitas pessoas vão sair do campo e vão ir para as cidades à procura de emprego, à procura de melhores condições de vida. Então, o processo de industrialização, ele foi o fator determinante para este grande êxodo rural. A industrialização que atraiu para os grandes centros diversos moradores das áreas rurais. Número 6. Complete os três mapas a seguir e deixe-os historicamente corretos. Para isso, utilize as seguintes sugestões de títulos e legendas. Títulos: Ocupação do interior nordestino e do sul do país durante o século XVII. Ocupação da região amazônica durante o século XVII. Ocupação do interior durante o século XVIII, legendas Brasil atual, pecuária, drogas do sertão e mineração. Vamos para o primeiro mapa. Este mapa, o que a gente está observando? O contorno do Brasil, né, os limites do Brasil, e a região vermelha está localizada na região Nordeste e na região Sul. O que a gente pode entender disso, gente? Qual foi a atividade que predominou nessa época? E qual é o título que a gente pode dar para este mapa? Vamos lembrar, região Nordeste e região Sul. Qual foi a atividade predominante? Ocupação do interior nordestino e do sul do país durante o século XVII. Por qual atividade econômica? Pecuária. Vamos lembrar que o sertão nordestino, em sua grande parte, ele foi povoado em função da pecuária. Mapa 2. Vamos observar a legenda? Observem, a parte laranja, né, corresponde aos limites do Brasil atual, aos limites do território brasileiro, e a parte verde está localizada na região norte, ali na floresta amazônica. O que quer dizer essa parte verde? O que ela pode representar? Vamos primeiro ao título do mapa. Ocupação da região amazônica durante o século XVII. Aí a gente já sabe, né? Se foi a ocupação da região amazônica, a gente já sabe que aqui a atividade econômica era as drogas do sertão. Mapa 3. O que a gente pode observar olhando para este mapa, pessoal? Qual é a atividade que pode ter sido destacado neste mapa, de acordo com a legenda? Observe o estado de Minas Gerais, observe o estado de Goiás e Mato Grosso e o estado da Bahia. Qual seria o título possível para este mapa? Ocupação do interior durante o século XVIII. Vamos para a legenda? A parte mais clara, né? Nós temos o limite do território brasileiro, as fronteiras, né? E a parte mais escura corresponde à mineração, ao ciclo do ouro, ao período em que o interior do Brasil atraiu diversas pessoas para trabalhar nessas áreas minerárias. Foi inclusive neste período que houve a mudança da capital do Brasil, de Salvador, para o Rio de Janeiro. Na página 187, tem uma cruzadinha. Essa cruzadinha, ela já está preenchida. A tarefa de vocês, no caso, seria escrever na página seguinte, né, ou no caderno, informações e ou conceitos historicamente corretos que levem a essa resposta. Ou seja, vocês vão criar uma pergunta para a resposta da cruzadinha. Vamos começar? Número 1, pau-brasil. O que a gente pode falar do pau-brasil?
que foi a primeira atividade econômica desenvolvida pelos colonizadores portugueses aqui no território brasileiro. É, outra coisa, era uma madeira extremamente importante e muito utilizada pelos europeus, em função da tinta, em função da sua resistência. Uma outra opção, a extração do pau-brasil no território brasileiro levou à destruição de parte da Mata Atlântica. Então, tem várias opções de resposta para pau-brasil. Árvore nativa do território brasileiro, explorada de forma predatória durante o período colonial. Capitanias. O que é que a gente pode falar das capitanias? Vamos lembrar das capitanias hereditárias, né? As capitanias hereditárias foi uma divisão do território pela coroa portuguesa para melhor administração, para melhor proteção desse território. Também a gente pode falar, as capitanias hereditárias foi a divisão do território brasileiro. Dessas capitanias hereditárias, apenas duas tiveram sucesso, a Capitania de São Vicente e a Capitania de Pernambuco. Faixas de terras nas quais o Brasil, o atual território brasileiro, fora dividido pela coroa portuguesa com o intuito de facilitar sua colonização e administração. Pecuária. O que que a gente pode falar da pecuária? Importante atividade econômica que povoou a região nordeste do Brasil. Importante atividade econômica que foi desenvolvida na região sul do Brasil. Atividade econômica desenvolvida no interior do Nordeste e sul do atual território brasileiro desde o século XVI. Bandeiras. O que é que a gente pode falar? Lembra das bandeiras, que eram expedições organizadas por particulares à procura de ouro. Quando não encontravam ouro, capturavam indígenas. Essas bandeiras, elas desbravaram o interior do território brasileiro. Então, tem muitas opções também. Expedições armadas que saíam das regiões litorâneas para o interior do território do atual Brasil em busca de ouro e capturando índios para escravização. Durante esse período, muitos indígenas resistiram a essa escravização e foram exterminados. É importante a gente lembrar disso, tá? Um dos produtos da chamada. Ó, Guaraná. Guaraná, gente, é um dos produtos das chamadas drogas do sertão, bastante explorado na região amazônica e comercializado na Europa desde o século XVII. Pelourinho. Nós vimos lá que para se tornar uma vila, né, era necessário ter um pelourinho. Então já é uma característica. O que é o pelourinho? Era uma estrutura onde os escravos eles recebiam castigo, e era um castigo público. Coluna de madeira ou pedra fixada ao solo, sobre a qual escravos eram amarrados e açoitados publicamente. Câmaras municipais. As câmaras municipais, gente, elas eram órgãos administrativos das vilas. As câmaras municipais, elas eram responsáveis por todas as decisões pertinentes a essa vila. Órgãos responsáveis pela administração das vilas brasileiras durante o período colonial. Arraiás. O que que foram os arraiás? Foram povoados, né? Povoados que foram se organizando de forma desorganizada, desestruturado, né? Sem nenhuma organização administrativa, sem uma organização política, vamos dizer assim também, né? Pequenas povoações bastante rudimentares que surgiram ao longo do território durante o processo de colonização. Essas povoações, inclusive, elas surgiram em função dos tropeiros. Lembra que nós estudamos o que são os tropeiros? Que eram pessoas responsáveis por fazer o transporte de cargas, e esse transporte ele era realizado em mulas. Então, essas pessoas paravam em postos de abastecimento ou para descansar, e a partir daí surgiam alguns povoados. Vilas, povoações mais organizadas política e administrativamente que os arraiás. Ouro, metal precioso que atraiu inúmeros moradores para o interior do território. Pessoal, nessa aula vai ser só a correção. Eu vou só iniciar a matéria seguinte, por quê? Porque tem uma atividade que eu gostaria que vocês fizessem já para a próxima aula.
Nas próximas aulas, nós vamos ver sobre as revoltas que aconteceram no território brasileiro enquanto era Brasil colônia. Nós vamos entender, gente, que o Brasil, como se acredita, né, não era um território pacífico, que houveram várias manifestações, vários protestos, de pessoas em relação às atitudes da coroa portuguesa, de pessoas insatisfeitas com a administração da coroa portuguesa também. E esses protestos vão culminar em conflitos entre pessoas, né? Dentre esses protestos, nós vamos ver a revolta dos mascates, a Inconfidência Mineira, dentre outros. Então, assim, façam para mim essas atividades, que é para introduzir o assunto, para ficar mais fácil a compreensão, tá bom? São as páginas 198, 201 e 202. Basicamente, essas questões, pessoal, são de acordo com as imagens que estão no livro de vocês, tá bem? Bons estudos para vocês, até a próxima aula e lembrem-se, juntos no caminho certo.